Ele é muito
amigo. Ele é russo, é raio espiritual. Amanhã do sol, eu irá estar com ele. Não quero que você diga que é meu respeito. Mas você mesma não foi conversar com a cabocla. Eu não conheço, nunca mais voltarei a vê-la, Júlio. Ah, mulher, você esqueceu. Já... Tá bem. Ajude a converter o nosso lugar. Também é hora de ter em curtir as verdades eternas. Pecados eternos e memórias eternas. Amigo conselheiro, poderiam dois espíritos tornar este mundo inevitável dentro do vento da mãe? Então, o senhor Pena, que dois espíritos hoje? Na verdade, eu não me. Precisamos saber qual a razão do conflito, como por exemplo. Por exemplo. Duas crianças jogassem ao mesmo tempo para adorar o Criador. Ou então, o caso da primogenitura. Coisas futuras. Pelas palavras, amigos santos, belas palavras. Mas nunca se esqueça que a guerra é a mãe de todas as coisas. Mas eu tenho para mim que o amor. Yeah.
quarto. Eu sou o quarto pintor. Confesso que tem ideia justamente da minha resenha de pintura. Mas eu prefiro a música. E os estudos? É claro que vou bem, como não iriam. Mas, por favor, não me ache explicado. Flora achou uma explicação um tanto quanto obscura, mas quis relatar uma coisa rápida sobre Isaú e Jacó. Eles brigaram bem com sua mãe Rebeca, que desta mesma maneira crescem e nascem Pedro e Paulo, e quase tudo, na família, na política e no amor. Seriam essas as coisas futuras? E eu toco sim aleatoriamente. Thank you.
que se estende na política, tratando principalmente de mal. Seu pastor se consiste. Então, creio que será sempre isso. Sempre isso, na verdade, não. É que a senhorita da mesa pede respostas definitivas. E o Jerry II, que é definitivo. Verdade. Não se preocupe, meu irmão. Eu sei como é que é. Eu já fui jovem. Quero vocês. Vou tratar logo de casá-los. Não digo pra agora, mas daqui a um mês ou dois. Um mês? Antes, pretendo fazer com eles uma viagem. Ah, e a gente seria muito bom, pessoal. Para começar, qualquer carreira, nós podemos pretender ser champanhas. Porque as mães. As mães o quê? As mães? Você fala as mães? O que tem as mães? Deixa eles em paz. Deixa eles viajar em paz. Entendeu? Não se preocupe com o mal. Mas a senhorita Baronessa, na verdade, veio aqui para falar alguma coisa comigo. E a pedir alguma coisa comigo. Por quê? Então, como eu estava dizendo, os cantinhos têm uma certa rivalidade. Ah, e eu não consigo fazer os unidos com mais que eu tente. Sim. Então eu pensei que o homem da sociedade, bonito, feio, forte, galante, sarado. Eu acho que o senhor poderia conversar com eles, fazer os unidos até quando dispõe. Eu não sei se eu consigo. Converse, Pera. Eu vou tentar um negócio. Opa, isso. Muito obrigado. I never felt this way. Mas se a província for do Rio de Janeiro, não é tão.
morar em Praia Grande. E a viagem é tão rápida, a distância é tão curta que eu poderia ir lá todos os dias, não é fora. Mas a sua mãe jamais permitiria. Estou pensando nela. Se me der licença, vou cuidar das minhas coisas. Thank you.
desculpa. Tá bem mesmo? Eu estou bem. Não, cadê? Eu não estou bem. Meu Deus, filho, pode ser o que é que eu sou.
que isso são coisas